Eu sou Ângela Curvo e hoje eu estou aqui com Júlia Sobrancelhas, que faz arte nas sobrancelhas, e nós vamos saber como essa paixão por essa arte começou. Júlia, tudo bem com você? Tudo ótimo. Ela é de Fortaleza e ela está aqui em São Paulo exclusivamente, inclusive hoje fez a minha micropigmentação e eu amei. E ela vai contar um pouquinho pra gente como tudo isso começou, Júlia. Olha, eu sempre gostei, sempre tive atração pela área da beleza, sempre gostei também da questão da arte, do desenho. E aí, em uma certa altura, eu fazia isso mais por hobby e se tornou profissão. Quando eu era mais nova mesmo, eu tinha uns 13 anos, eu comecei com manicure. E aí depois eu migrei para a área da sobrancelha, porque isso já me atraía, e comecei com o design. E depois evoluí para a micropigmentação, onde eu estou até hoje. Então, sempre desde pequena, você sempre entendeu pro lado da beleza, né, Júlia? E agora você está fazendo cursos de especialização. Existem metodologias mais modernas? Sim. Estão vindo mais novidades? Na verdade, sempre vem, porque é uma área que se renova muito rápido, né? Tanto moda como qualquer outro tipo de coisa, ela é muito volúvel. Hoje é moda, amanhã já é outra coisa mais nova, então sempre existem especializações. Não adianta você fazer uma coisa e achar que sabe tudo, porque aquilo já passou e depois já vem outra coisa. Você tem que estar sempre atento para poder estar sempre atualizada. Com certeza. E você está em Fortaleza, você quer deixar o seu endereço para que as pessoas que moram em Fortaleza saberem o seu trabalho, conhecer o seu trabalho e até agendar um horário com você? Sim, a gente atende, o meu espaço lá fica em Fortaleza, o estúdio fica na rua Marcos Macedo, número 655, sala 103. Fica próximo lá ao Shopping Aldeota, ele é bem conhecido, a Praça Portugal. Então, gente, para quem mora em Fortaleza, o trabalho da Júlia é espetacular.
sigam no Instagram, @juliasobrancelhas. Você só tem o Instagram ou você tem o YouTube também? Só Instagram. Então, eu gostaria que vocês vissem o trabalho da Júlia, que merece realmente ser visto. Eu amei, ela acabou de fazer, me veio direto de Fortaleza aqui pra casa pra fazer, e eu amei, eu tenho certeza que vocês vão amar. Júlia, sucesso pra você. Amém, obrigada. E tudo de bom. Amém, pra nós.